é um Pokémon, certo? Baltoy, um Pokémon boneca de porcelana. O Baltoy se movimenta enquanto gira como peão. Dizem que o Baltoy viveu com os humanos nos tempos antigos. Ah não, ele tá indo direto pro abismo! Pikachu, use o choque do trovão e impeça ele de cair! Pikachu! Não deu certo! Aqui diz que o Baltoy é parte Pokémon psíquico e parte Pokémon terra, ou seja, os ataques elétricos não vão funcionar!